Olha aí, galera, primeira vez que estamos usando o nosso fogãozinho aqui na Serra Catarinense. Ainda viemos estrear o nosso fogão aqui, ó, e o nosso Uno Home aqui na Serra do Corvo Branco. E olha que dia lindo que tá hoje, meu Deus! E aqui tá o Marcos. A Daniele também tá lá montando o café deles. A Karina, já tomamos chimarrão, agora é a hora do cafezinho, né, Karina? Agora é a hora do café. Já tá fazendo falta o café, né? Conseguimos tirar umas fotos bem boas aqui. E agora vamos tomar um cafezinho e bora lá pro camping. Então, Karina, chegamos em Urubici, né? Chegamos em Urubici. Estamos aqui num cantinho aqui na beira do rio. Já começamos aqui a cozinhar as batatas para fazer a maionese. Eu já fiz aqui o fogo no carvão aqui na churrasqueira que já estava aqui pronta aqui na beira do rio. Esse rio aqui, esse cantinho aqui é um lugar onde a gente viu o vídeo do Paz, Amor e Viagem que tiveram aqui em Urubici. Eles mostraram esse lugar aqui num vídeo e a gente veio até aqui para conferir. Viemos através deles. Então, eles que nos indicaram aí. A gente conhece muito aqui também o camping Família Catarina, o camping do Zaqueu aqui, Camping Urubici, né? Então a gente veio aqui dessa vez também para conhecer esse cantinho aqui do rio aqui. E olha, para nossa surpresa, muito lindo esse lugar, muito. Olha só que lindo que é esse lugar. Olha as árvores aqui, ó. Que lugar maravilhoso, meu Deus do céu. É lindo demais. Os nossos amigos ali, o Marcos e a Daniele, já foram lá no rio lá. O que eles foram fazer aí, galera? Só uma investigada no local, uma averiguada. Foram fazer um check-up aí no lugar aí para ver se é seguro, né? Porque nós provavelmente vamos dormir por aqui hoje. Vamos se arriscar aí. Muito, muito legal. Mas olha que Bem lugar quentinho, né? legal, lugar bem calmo, sim, uma paz aqui, assim, um silêncio. Uma energia boa aqui na beira desse rio aqui. A água tá meio escura hoje, acho que foi por causa da chuva que choveu esse final de semana. Essa semana aí deu umas chuvas aí, mas esse rio aqui é muito, muito clarinho, a água assim é muito bonita. Dessa vez ela tá meio escura. Mas então, fazer um churrasquinho aqui e depois a gente vai mostrando aí o lugar. Muito massa. Tem sinal de coisa aqui, de internet. Eu nem vi ainda se tem. Ali, quando a gente vinha vendo, o telefone do outro não tava pegando a É, eu acho que não pega. Muito massa. Nossa, essas árvores aqui parecem uma coisa Não tem? fantástica. Eu tinha Nossa, na visto uma imagem foto. aqui fica mais bonito do que ao vivo ainda essas árvores. Não, são muito bonitos. Pra lá é Aqui bem lugarzinho, bonito. cara. Parece um bosque, assim, aqueles bosques assim, bem antigo, né? Na verdade, isso aqui é um bosque. Churrasco no bosque, na beira do rio. Bom, se não sair nenhum Jason aí de dentro desse mato aí. É Rio dos Famosa Bugres, cena. né? Rio dos Bugres. Se eu É. não me engano, o nome desse rio é Rio dos Bugres. Tem um louco cabelo, não sabe mexer com a comida. Olha aqui como é que é as cadeirinhas de Uno Home e como é que é as cadeiras de Motorhome. Dá pra ver no tamanho da cadeira já a diferença do espaço. Então, Mas quer dizer que é. Como é que é? Que não é confortável? Não. Que não. Ai, me perdoa. Não sei. que não é o quê? Não. Que não é. Como é que eu vou dizer? No caso, pro tamanho do popô de cada um, porque. Não Não é sei. proporcional à Acho que ela bunda. viajou. Ai, Acho que ela ia. não quer dizer que isso aqui seja proporcional à poupança dos Dos Unuhomes. viajantes, Entendeu? Não, esse ele é pro... Indiretamente ela tá te chamando de gordinho, tá? Eu não quero te Isso. dizer É nada. proporcional ao Diga. tamanho do bagageiro que a gente carrega, não o bagageiro que a gente usa para sentar. Avacalhou, avacalhou, avacalhou. Humilhou o negócio. É, mas. Não,
sabe? Eu só como maionese feita assim quando a gente vai pro sul e a mãe do Marcos faz, né? Uhum. É, comer maionese assim. A minha mãe também de... nunca fez em casa, assim, Luiz. Não tenho lá, nunca fiz. É. E maionese de rua, assim, é meio complicado, eu né? Eu não tenho o hábito de comprar sachê e fazer. Eu nunca fiz assim. Sério? Eu só faço assim. Ou eu faço. Eu gosto muito de comer maionese, né? Uhum. Tipo assim, carne, eu faço almoço, faço esse negócio, molhar na maionese, porquinho molha na maionese, sabe? Eu adoro, eu chuchu tudo na maionese. Então, tu tinha que aprender a fazer essa de leite, daí tu pode pôr um alho, pode pôr temperinho verde, que daí tu vai bater junto, vai ficar verdinho. Agora tu vai ficar de cara. Sabe, esses tempos a gente fez uns hambúrguer.